Fala, galerinha! Hoje eu vou trazer mais um vídeo pra vocês e hoje eu vim aqui contar um pouco sobre mim. Gente, eu quero mandar um beijo para Cuidando com Amor Vanessa. O link do canal dela vai estar aqui na descrição do vídeo, porque ela passou lá no canal da minha tia. Então eu vim muito agradecer por a bondade que ela fez por a gente. Muito obrigada! Deus continue iluminando muito a sua vida, que você vai realizar todos os seus sonhos. Gente, mas não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, porque isso é muito importante para a gente e também é muito importante para ajudar no nosso cantinho. Então, muito obrigada por tudo que vocês fizeram para a gente. Então, vamos lá? Vamos ao vídeo! Então, gente, o meu sonho é, depois de ser YouTube, meu segundo sonho é ser veterinária. Eu acho que cuidar dos animais é muito interessante, né? Você aprende várias coisas, mas para isso a gente tem que estudar muito para correr atrás dos nossos objetivos na vida. Então, muito bom você estudar. E eu também amo muito fazer aula de inglês. E eu tô aprendendo a fazer algumas aulas, sabe? Tô estudando bastante para me aprender. Gente, a minha cor preferida é roxo. Roxo, rosa e azul. Eu acho essas cores muito vivas e lindas. Então, gente, muito obrigada por 1K que você deu pra gente e pra minha tia. Ela está muito feliz. E se não fosse por vocês, ela ainda estaria com uns 900, gente. Vocês que fez isso por ela. Vocês são um amor de pessoa. Que Deus ilumine a vida de cada um que foi lá no cantinho dela, deu like, se inscreveu no canal e deixou um recadinho. Hashtag Vim pela Taila. Faça isso você também para ajudar. Ah, gente, a minha comida preferida é lasanha, macarrão e feijoada. Eu acho muito gostoso essas comidinhas. Gente, pra quem tava sentindo saudade dela aparecendo nos vídeos, olha ela aí, ó. Gente, olha os cantos dos pássaros. Eu acho muito bonito, né? Ali o cruzeiro. Ele tem uma cruz nele, gente, ó. Tem uma cruz bem no topo da serra. E aqui é as plantações de milho. Olha o tanto de plantação de milho, né, gente? Olha que coisa mais linda. Ah, gente, a minha brincadeira preferida é pega-pega. Eu acho muito legal você brincar de pega-pega. Também faz bem pro corpo correr um pouquinho, né? Ah, gente, e deixe sugestões de vídeo que vocês querem que eu traga aqui pro canal, que eu vou trazer, tá? Olha, gente, essa árvore, que incrível. Uma parte dela é seca e a outra dela tá com folhas. Olha, e ela ainda é toda torcida, ó. Muito bonito. Gente, eu adoro fazer muitas coisas, mas a minha coisa preferida que eu amo fazer é gravar vídeo pro canal pra vocês. Gente, vocês gostam de sair no meio da natureza? Eu adoro! É muito bom sentir o ar fresco da natureza. É muito bom. Olha, gente, ali tá os urubuzinhos voando no céu. Gente, o céu hoje tá nublado, tá? Mas tá um dia muito bonito. Olha, gente. Gente, deixa aqui nos comentários sugestões de vídeo para que eu
tipo, sugestões de vídeo, de perguntinhas também, porque eu vou fazer um vídeo, gente, respondendo as perguntinhas que vocês comentaram. Então, comentem perguntinhas que vocês querem saber sobre mim. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.